Gente, fim da série. O João, ele viveu, o Bob não viveu. Ele passou muito mal, o Bob. Esse daí tentou matar o João. E o João Vitor é o mais forte da série. E o segundo é o João. Então, bandinhas, um beijo, dislike, a meta de likes é 10. Eu conto com vocês. Um beijo, fui.